Bom dia, família. Jean Time Car Service. Mais um dia começando aí, graças a Deus, né? Apenas segundona, tempo nublado em Campinas. Estamos aqui na Avenida Amoreira, a bordo de um Honda City 2013. Acabei de buscar esse carro, filetear o cliente ali no hotel. Onde que chega a informação, né? Até que ponto o cliente se desloca de um lugar para o outro em busca de uma qualidade de serviço, um procedimento, né? Que gosta do carro, gosta de manter bem revisado. Às vezes nem eu olhando mesmo, hoje eu falei pro cliente, né? A gente fica até prestigiado, assim, falta palavras para agradecer, né? Mas sabe que é Deus, né? Em todos os momentos, porque já passamos por momentos muito difíceis, né? De não ter um cliente na porta, ficar o dia todo de braço cruzado, mas depois que, né, correu atrás de informação, fomos atrás de uma literatura, do estudo, né, ver que o resultado começou a chegar. Aí esse Honda City aqui, 2013, nosso amigo Caio, esse rapaz saiu de Vitória do Espírito Santo, tá? Do Espírito Santo, Vitória, rodou mais de 1000 km, 1100 km, para chegar aqui em Campinas, pra trazer o carro pra gente fazer aquela revisão preventiva, né? Ele saiu domingo, hoje é dia 30, segunda-feira, tá? Do mês 5. Esse é o domingo da casa dele com a esposa e a filhinha. Veio visitar um amigo em Sorocaba e já casou de deixar o carro aqui pra gente fazer aquela revisão. E vai seguir pra Sorocaba, o amigo vai buscar ele mais tarde no hotel. Vai ficar os dias que for necessário, né? 2 ou 3 dias que seja, pra fazer aquela revisão padrão. Então é gratificante, né? Saber que a mídia social ajuda você, né? Graças a Deus nós somos evangélicos e tem aquele negócio, né? Tudo é lícito, mas nem tudo nos convém, né? Então, se você usar a mídia pra coisa errada, você vai achar coisa errada. Se usou pra coisas boas, vai agregar coisas boas. Então, agradecendo aos amigos inscritos no canal, já tá em Car Service. E isso é gratificante, né? Eu comecei a postar vídeo na rede social e achei que eu com uns 5 anos, mais ou menos, através do meu filho. Ô pai, você faz um serviço legal, tal, mexe com muito Honda, faz uns vídeos, posta aí, vai ajudar muita gente, né? E eu era meio acanhado de falar na rede social, dificuldade na dicção da fala, né? Hoje a gente vai aprendendo, vai tendo mais calma e tal. Mas graças a Deus tem resultado, tem ajudado muita gente. Tem as críticas, né? Isso não vai faltar, não vai conseguir agradar a todos, né? Mas dentro daquilo que é do nosso conhecimento e procuramos fazer o melhor, estamos vendo um resultado positivo aí. E a ponto que chegou esse cliente, né? Veio de Vitória, do Espírito Santo, 1100 km, nos ligou na semana, falou, tô indo aí. Falei, cara, mas é muito longe. E tirou um print da tela, já postei no Instagram, né? E não, vou estar aí dia 30, você recebe? Eu falei, recebo, né? E veio com o carro realmente. Hoje de manhã tava aí, tomou um café com a gente boa demais. Obrigado, viu, Caio? Pelo prestígio, né? De conhecer uma pessoa como você, simples aí, humilde, né? Mas gosta do que é bom e aí vai lá. Vamos juntando, né? Ouvi dizer que até as pedras se encontram, né? Quanto mais nós que temos perna, temos condição hoje de ter um carrinho, graças a Deus. E se locomove, né? Então nós vamos fazer aquela revisão padrão no carro do nosso amigo Caio. Relógio de válvula, bico, viu alguns barulhinhos, né? Correia, ele trocou fluido, trocou pneu lá em Vitória. E quer fazer aquela revisão, porque ele acha que o carro tá com um pouco, passando vibração pro carro. Realmente dá pra sentir o carro vibrando. A intenção é aí que já que é com o coxinho quebrado, alguma coisa assim. E vocês vão acompanhar nosso serviço aí nessa semana. Valeu? Vou ver se consigo fazer um vídeo mais completinho aqui, pela distância, né? Nosso amigo veio para prestigiar nosso trabalho. Então nós vamos estar procurando fazer aquilo que é melhor. Bora pra cima. Vamos chegar. Boa tarde, família. Ó quem tá aí. Aquele Honda Fit que eu comentei no vídeo, que viria de Vitória, Espírito Santo. Aquela revisão padrão, JM Car Service, belezinha com vocês. Vamos para mais um servicinho aí. Meu carro já tá frio, o cliente veio de Vitória do Espírito Santo fazer o carro, fazer aquele serviço padrão JM Car Service. Então já tá aqui no leito, né? Como daí fala. E vamos trabalhar em cima da revisão de 40, limpeza de bico, regulagem das válvulas, aquele padrão que a gente segue aí na linha Honda. Valeu? Os amigos que acompanham aí, obrigado por estar inscrito no canal, estar acompanhando nosso trabalho. Segundo cliente, tá? Eu vi ali, esse carro tá com 190 mil registrado em odômetro, câmbio automático, ele trocou o fluido do câmbio, né? Lá em Vitória.
tá? Esse carro tá fazendo na gasolina. Não sei se vocês repararam aí. Esse carro tem kit gás, tá? Ele veio até onde deu no gás, depois passou na gasolina, encheu o tanque e veio pela Dutra, né? Mas a média de consumo do carro aí na gasolina 8,8. Muito gastão, né? Se for ver, desequalização aí. Nós vamos estar desmontando o veículo, tá? E vamos ver que nós conseguimos melhorar nisso daí. Ele tá com 180 mil, nem confirmei com vocês aqui, vamos lá. 180 mil, 190, olha lá, 190.310, tá? Ele pegou esse carro com 10 mil km, era de família, da mãe e tal, passou pra ele. E ele trabalha no comércio visitando loja, então acabou rodando bem, tá? Então ele optou pelo gás, pela autonomia, né? E consumo do veículo aí, que gasta bem menos. E lá pra eles é bem melhor, né? Aqui a gente não trabalha com kit gás em termos de regulagem, tá? A gente já passou pra ele que ele falou, não, a parte do gás tá afinado, tá belezinha. Eu quero fazer uma revisão padrão aí, porque aqui eu não tô achando um gabarito assim, igual vocês trabalham aí. Ele aproveitou que veio aqui pra Sorocaba visitar um amigo, conhecer, né? Visitar a casa de um amigo aí, já aproveitou de deixar o carro. Nós vamos trabalhar em cima dos carros dele aqui. Valeu, família. Bora pra cima, vamos desmontar o bichinho. Carrinho aqui, ó, a gente vamos trocar também o fluido dos freios, então nunca trocou, tá? Visivelmente, né, a gente olha assim, tá escuro, mas pela coloração e tal, vamos desmontar tudo, lavar, aquela lavagem top, né, filtros, vamos desmontar aqui, vamos ver o que tá ruim. Ele nunca fez limpeza de bico, injetor, fez uma vez, muito tempo atrás, e como anda só no gás, né, apresenta falha, mas normalmente quando anda no gás resseca as borrachinhas do bico injetor, então ele trocou as 4 bobinas já, trocou vela, e o carro tá andando, porém ele estranhou porque fica com a luz de injeção acesa. A gente percebe que foi trocada a sonda da lâmpada superior ali, né? Mas o carro tá funcionando perfeito. Tem mais para aquele gabarito mesmo. Então vamos correr desmontar, né? Deixar desmontadinho. Amanhã cedo a gente vai fazer a regulagem das válvulas, conferir tudo certinho. E a gente volta aí pro procedimento. Bora lá, família. Olha aí que já tá desmontado. A junta da tampa de válvula, né? Já a gente observa. Ela perde aquele vinco, né? Se olhar aqui, ó, ela tem umas ondulaçãozinhas aqui, né? Pra fazer a vedação. Já tá achatado, tem que ser trocado. Aqui, ó, você vê pelo tanto de km, o motor tá limpinho, ó, sem verniz, sem nada. Ele troca o óleo é pra 10 mil, ele troca a cada 7 mil. Tá? Então isso ajuda bastante, né? E por estar no gás também acaba evitando de sujeira interna, que o gás é mais seco, mantém o motor mais limpo. Porém traz ressecamento nos retentores, né? Vou passar pra vocês aqui, da luzinha pra dar uma clareada melhor. Aí, ele cria aquela borra nos bicos, tiramos os bicos também de partida frio, ó, que vai aí. Aí eu tinha passado cola aqui, ó, silicone, tá vendo? Aqui não pode usar, a gente usa a junta. Isso aqui é por falta da junta metálica, né? Tem que trocar a junta, acaba usando cola pra tirar que tava grudado. Tiramos as bobinas aí, depois 4 bobinas novas, tá? Da Gauss. As velas também NGK, então queimando perfeitamente. Aqui visivelmente aqui mais a parte de revisão mesmo da parte de válvulas, eletroinjetores. Aqui a fralda da partida frio. Olha a situação que tá os bicos de partida frio. Olha aí, ele entope, tá vendo? Quase não usa, né? Pô, ele marca que tá andando só na gasolina. Todos os bicos de partida frio, ó, tudo entupido, obstruído. Então aqui, na hora de usar álcool aí, né? Ele falou que lá ele prefere a gasolina. Então na hora que usar álcool aí ia dar problema, né? A gente vai fazer a limpeza geral, né? Trocar a junta e os reparos dos bicos, né? Olha aí, todos 4 obstruídos. Esse aqui é o bico normal. A gente observa aqui, ó, vendo os anelzinhos Oric. A gente vai pegar aqui, aí, ó, tudo tá quadrado, tá vendo? Aqui assim, ó, você vê que tá quadriculado, ó, quando resseca, acaba dando passagem de ar falso, tá vendo? Ressecado. O bico aqui em si, você vê que não tá sujo. Vamos ver na máquina, né? A equalização, como é que tá. Pelo consumo que tá tendo, é excessivo, né? 8 km por litro de gasolina é muita coisa. Tá? Então aqui o motor já tá desmontado. Amanhã de manhã, né, vem com a regulagem das válvulas. Vou ver se eu consigo colocar o celular no suportinho pra gente pegar a válvula que é a regulagem. Vou montar direto o injetor. Tá? O amigo veio de longe. E vamos seguir com o procedimento aí. Bora aqui. Injetores na máquina. Né? Estão trabalhando perfeitamente os eletroinjetores, né? Você vê os biquinhos, né? O LED. Perfeito. Terminação na gasolina, né? Olha lá.
Tá os quatro aí bem equalizados. Tá na casa aqui dos 70, 76, 77, 77, 76, 76. Quer dizer equalizados, né? Por falta de... Ele falou que fez a limpeza, só o rapaz não trocou as peneirinhas. Ficou com medo de trocar as peneirinhas. E as borrachas de baixo também, eles são as mesmas. Tá? Vamos trocar elas e seguir com o procedimento. Aí, família, as peneirinhas tudo nova, o bico já limpo, né? Trocados nas Origin, com kitzinho Origin. E agora vamos fazer o encaixe das peneiras, né? Aqui, ó. Colocando as peneirinhas, no padrãozinho. Olha aí, tá? Uma coisa só, conferir o aperto. E vai uma por uma. Tava com as peneirinhas original ainda. Tirou fora, os Origin tudo certinho, tudo trocadinho, né? Trocou esse aqui, o resultado é show de bola. Os quatro trocados, peneirinha tudo nova. Só seguir montando. Aqui, família, o injetor já instalado na fralda, né? Vou passar uma vaselininha nos bicos dele, como de costume, tá? Pra ficar aquele serviço padrão. E aqui também nós instalamos os injetores, né? De partida frio, ó. Com as borrachinhas. Então vamos levar para dar aquela lavada, porque impregnou, né? Vocês passaram o colo, que foi aqui, ó, que deu uma crosta. Olha aí. Tem um produto que a gente passa que solta tudo isso aqui. Vamos passar, ver se consegue soltar para deixar bem limpinho. Vamos montando. Bom dia, família. Bora para regulagem de válvula aqui. Tempo meio chuvosinho. Já tá aqui em ponto morto superior, né? No caso é o UP. Primeiro cilindro aqui. Agora a gente comenta, né? Válvula aqui de escape, de admissão. E a traseira aqui de escape, ó. Aqui tá com a válvula 15, que é 25, tá? Aqui é de 15 a 20, né? De 25 a 30, tá? Olhando aqui, ó, vou passar a primeira válvula aqui, ó. Você vê que não passa 15 folgado. E chega a entrar 25 aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Passando 25, ó. Então tá muito folgada a de admissão, tá? Entra 15 com folga, tá entrando 25, então não pode, no máximo 20 aqui. E aqui de escape tá até razoável, tá? Mas porém também tem um pouco de folga, ó. Olha lá, 25 bastante folgado, correndo livre, ó. Porém não passa 30, tá? Então tá, bem dizer, os dois na mesma regulagem. E não pode entrar menos e mais saída, pressão e vazão, né? Então nós vamos trabalhar em cima da regulagem das válvulas agora. Eu ia tentar pôr aqui, mas o tempo de chuva ali, os carros, a máquina aqui batendo barulho, então vai atrapalhar. Mas você já conhece o nosso procedimento, tá? Estamos com o mecânico pro aberto também ali, para seguir o diagrama elétrico de revisão. Vou passar para vocês aqui. Aqui, ó, no notebook aberto. Aqui nós temos esse mecânico pro, é uma ficha da Bosch, né? A gente acaba, eu tenho o Simplo também, mas como tem esse recurso também aqui, ó, uma coisa mais atualizada, atualiza constantemente, né? Mecânico Pro, isso aqui é da Bosch, nós somos Bosch Car Service, né? Ficha técnica de revisão, ó, a todos os parâmetros, de 2013 a 2014, motor 1.5, motor 1.5, né? Regulagem de válvulas, de 015 a 019, escape 026 a 030, pressão de compressão do motor, né? Aqui nós segue esse procedimento. Vamos seguindo isso aqui, ó. Aqui dá todos os parâmetros, né? RPM, pressão de válvula, para aquecimento, temperatura da válvula termostática, em graus valores, né, que vai dar aqui, ó, em graus Celsius, pressão de combustível de 4, né, 0.0 a 4.2 bar, os fluidos que tem que ser usado 0W20 ou até o 1030, né, depende do motor. Hoje a Honda tá aqui 0.20, mas no manual tá marcado 1030, porque a Honda unificou, tá, os fluidos, pode usar sem medo nenhum. Transmissão manual ATF, o litro que usa. Transmissão automática, né? Genuína, 5.2 litros. Diferencial e tal. Então aqui segue um procedimento, tá? Sistema de arrefecimento, o aditivo que usa nele, quantos litros que vai, ó. Fluido de freio, DOT 4, né? Então a gente segue procedimentos aí que faz a diferença. Esse aí que às vezes a turma comenta, ah, mas saiu tão longe para fazer uma revisão? Não, tem cliente que busca qualidade, né?
ele comentou, às vezes o preço tem uma diferencinha, mas o procedimento é feito correto e dentro do padrão que exige, né? O manual do carro e o cuidado que a gente faz, né? Então bora lá para regulagem e vamos que vamos. Bora lá, família. Olha que a gente já tá tomando forma aí, né? Já fizemos a regulagem das válvulas, colocamos a junta, né? Já limpou a tampa de válvula, já colocamos as bobinas, tudo torqueadinho, marcadinho certinho. A gente já faz a troca, né? Aperta as velas certinho, torqueia. Já trava com o laque químico aí, ó, toda a volta dos parafusos, para não esquecer, né? Tem muitos parafusos, vai colocando já, torqueando, já marcando, para ir por etapa. Indo por etapa aí, né? Bico já montado também, bico e parte da frente também já montado. Como tem um pouco de fio aqui, né? Por ser um carro a gás, então acaba dificultando um pouco a limpeza do cofre, né? Mas mesmo assim, né, vamos limpar o máximo que der aqui. Vamos ainda trabalhar o sistema de freio, como tá bem sujo, né? Desmontar isso aqui tudo, aproveitar que tá sem o filtro aqui, é melhor para limpar. Já fazer aquela limpeza padrão, montar aqui a mufra. Depois a gente volta aqui já para finalizar aqui só a montagem do filtro e trocar o fluido. Troca 100% do fluido. E vamos trocar também aquela buchinha da barra estabilizadora. Depois eu vou pôr no vídeo para vocês verem que eu engato o carro, né, você vai sair 600 um estralinho no pé do lado do motorista. Ontem eu fui ver onde estava erguido no elevador aqui. Um estralinho, fui ver a bucha lá, tá estourada dos dois lados. Mas olha como muda bastante, tá bom? Bora pra cima. Bora lá, família. Mufra montada. Aqui já tá, bem dizer, quase que liberado. Desmontamos aqui o sistema de freio, tá? Já fizemos a lavagem, né? Deixar tudo translúcido, bonitinho. Olha lá, tudo lavadinho, tá? Aqui é a diferença, né? A gente tira fora, limpa, bate o ar, não bota resíduo de água nenhum dentro, tá? Deixa secando aí por baixo de umas horinhas. Tem um pouco de abraçadeira aqui, ó. Que é do Espírito Santo lá de ser beira-mar, né? Da marisia. Então muda a coloração. Mas vamos pro auditivo. O indicado pro veículo aqui, ó. Apoio do top AT.4, né? Esse aqui é um fluido aí de alta qualidade, temperatura de ebulição muito alta. Show de bola. Recomendado pela concessionária. Bora pra cima. Bora lá. Ó, quem já tá tomando forma. Amarelinho, né? Top, top. O fluido fica aí dentro. Vê que dá translúcido, né? Olha aí. Vamos pôr a lâmpada aqui pra gente avaliar. Isso aqui tem que ser trocado aí a média de 40 mil, ó. Tá? Olha aí. Tá vendo? Lá em cima também, ó. Sem sujeira, sem nada. A gente faz a sangria nas rodas, né? Na roda também tem que sair amarelinho em volta aqui. Só amarelinho, só fechar. Tá trocado 100% aí. Beleza? Agora vamos montar o filtro. Vamos dar partida no carro. Fechar aqui o tampo. E depois a gente vai levar para a lavada estética aí. Antes disso aí, trocar os batentinhos lá da barra estabilizadora, os mancalzinhos. E vamos seguindo. Bora lá, família. Caixa montada, tudo belezinha. Posso fazer aquela limpeza estética aqui, né? Para dar aquela diferenciada. Vamos aqui, ó, chave ligada. Vamos apagar os parâmetros. O bom do PDL que depois dessa atualização 2.2, ó, ela ficou... Tem um sisteminha aqui legal que a gente consegue imprimir junto no laudo, né, do cliente, dados do placa, usado da oficina, já assim que é melhor. Vamos lá. Aqui, ó, Honda. Já dá um ano de carro 2010 para cima, consegue fazer a busca automática, né? Ok. Esse aqui é 2013. Automática, vamos lá. Tá buscando, a chave tá ligada, né? Aqui, ó. Olha lá. Ele já dá o veículo, né? Olha lá, ó. O veículo atual é um veículo 2013, Honda City, motor 1.5L, né? E VTEC 1.5, aqui dá o código do chassi do veículo. Dá o odômetro, né? E aqui, ok. Se eu quiser salvar aqui, eu salvo. Tá, então vou colocar o odômetro aqui, ó. Quantos km tá lá no carro. Já se imprime junto no laudo. Ó, 190, 310. E você põe aqui, ó. Vamos lá. 190, 310. Ok, beleza. Olha lá, já tá lá no odômetro. Agora vem aqui na placa, ó. Placa do veículo, já dá o código, né? Aí vem na placa o VF. Isso aqui a gente consegue. Vamos ver aqui. 5654. Já fica no laudo.
Isso aqui a gente consegue. Já gravou a placa. Vamos pôr do jeitinho que é lá. A gente põe os pontinhos, né? Vamos mudar aqui os pontinhos. Os traços certinho. Beleza. Agora sim. Aí salvou. Isso aqui a gente imprime depois o laudo pro cliente. Ok. E tá entrando varredura de código do motor, né? Não ligamos o carro ainda, tá frio, vai dar a primeira partida agora. Ele falou que tava com a luz acesa dando anomalia, né? Olha lá. Código P 0420, eficiência no sistema catalisador abaixo do limite. Porém, como o carro trabalha no gás, é normal que gere esse tipo de código, tá? Na gasolina não pode gerar, ou na injeção, né? Ligado normal. Então vamos apagar essa avaria. Ok. Olha lá, resetou o módulo, tá vendo? Fez um barulhinho. Ok. Como limpamos ali a borboleta, né? Vamos ver aqui, ó. Função especial, aguarde 5 segundos. Vamos ver as opções que ele dá aqui pra gente. Fazer regulagem de válvula, tudo certinho. Vamos continuar. Fazer aprendizagem de cor de borboleta, né? Para pegar o ponto. Limpeza de verbrequim, aprendizagem de CKP, definição de ECM, gravar teor de álcool, polenta na gasolina, aprendizagem do corpo de borboleta. Aqui, ó. Para pegar o ponto de novo da carro automático, sim. Aprendizagem da posição de borboleta, ok. Essa função redefinirá os valores, né, de aprendizagem após a limpeza e tal, sim. Deseja redefinir a aprendizagem, sim. O processo, tá? Ele apagou os valores, né? Agora temos que seguir esse processo aqui, ó. Certifique-se de a carcaça esteja limpa. Ao contrário, pode gerar algum erro. Tá tudo ok. Então aqui a gente dá a partida no veículo, né? Ó, dá a partida no veículo. Mantenha ele até 3000 RPM, né? Em carga. Em PON. Até atingir 90 graus ou ligar o eletroventilador. Depois deixe o veículo em marcha lenta por 5 minutos, né? Até ligar a ventoinha. E depois leva para uma volta moderada. É isso aí. Então nós vamos dar continuidade aqui, ó. Tá? Sair. Vamos dar a partida no veículo e fazer a aprendizagem. Daí a gente volta com ele estabilizado, para não ficar o vídeo muito longo. Valeu? Bora lá. Vamos dar a partida aqui. Primeira partidinha. Vamos ligar a chave. Ligar novamente. Vamos dar a partida. Olha aí. Primeira partidinha. Após a regulagem de válvula, limpeza dos bicos. Agora acelera o carro a 3000 RPM e segura. Eu vou segurar assim até apagar a luzinha da injeção ali, a luzinha azulzinha, né? Da temperatura. E ligar o eletroventilador. Ligou o eletroventilador, a gente tira o pé e deixa em marcha lenta por 5 minutos. Até ele atingir a estatura perfeita ali. Depois a gente segue. Bora pra cima. Família, o carro já aqueceu, ligou o ventilador. Estamos acompanhando os parâmetros aqui, né? Vamos ver o negócio aqui, ó, fazer um teste. Esse aqui é o FEX, ferramenta líquida. É uma revisão, né? Ajuda a descarbonizar a câmara de explosão, ele equalizar o eletroinjetor, limpar o catalisador. Uso muito recomendado para quem tem Amarok, tá? Para fazer a regeneração do filtro, né? Quem usa seno diesel aí a cada 2 tanques, não tem problema aí com o entupimento do filtro de regeneração ali. O catalisador, né? Sensor MAP, sensor relação ao combustível, tá na gasolina, 14.7. Tempo de injeção em 2.3, top. Bateria, tempo de resposta da sonda, né? Sonda 1, né? 1 volt. MAP, sensor MAP. Combustível. Vamos ver se não consegue melhorar essa aqui, ó. Traçar combustível, tá? 14.7, né? Esse aditivo aqui, ó, ele ajuda a tirar solvente, né?
melhora a octanagem do combustível. E sempre a gente faz a revisão padrão, a gente coloca um desse aqui no tanque para melhorar o desempenho da queima, né? E a limpeza da câmara de combustão. Vamos cuidar aqui. Eu sempre adiciono um desse aqui no tanque. Como o tanque está cheio, a gente vai pegar o carro amanhã por certo aqui. E vai pegar a rodovia. A gente vai ver a resposta dele aí. Vamos adicionar isso aqui no tanque. Enquanto vai abastecendo aqui. O carro tem que ficar ligado mesmo por volta de uns 5 minutinhos. E a gente já estamos monitorando lá o tempo de injeção, o tempo de resposta. Vocês vão ver, esse carro tá na gasolina, né? E às vezes a gasolina é posta em rodovia e tal. Se vocês olharem aqui, ó, o escapamento do carro tá aqui, ó, tá sequinho, trabalhando redondo, não tem marca de nada molhada aqui no chão, tá vendo? Deixa o carro ligado uns minutinhos, depois a gente vai ver se tem mistura no combustível ou não. Beleza? Ferramenta líquida Fex, que não acha em autopeça nada, é direto pros mecânicos mesmo, pro reparador. Então nós vamos estar acompanhando. Assim que nós tiver um retorninho ali, a gente volta a filmar pra vocês. Valeu, família. Colete o ventilador já várias vezes. Olha o motorzinho. Sereninho, né? Silencioso. Sem falha, sem nada. Tempo de injeção, ó, após o produto 2.2, 2.7. Será que abaixou? Será que o produto faz diferença? Né? Muda demais, o carro fica silencioso. Motorzinho bala. Para vocês, como o produto age. Ligado, volta 5 minutinhos. A gente olha aqui, ó. Olha aí. Começa a jogar, ele elimina a água do combustível e aumenta a octanagem, né? Isso aqui vai ser bom rodando. Rodando você vai notar uma boa diferença, né? Eu vou deixar aqui. Vem 8.8 na rodovia, né? Tá cravado ali, ó. 8.8, tá? Vou passar pro cliente. Provavelmente amanhã ele vai buscar o carro, vou levar agora lá rápido para dar aquela limpeza, aquela higienizada pro cliente, né? Já prontinho. E depois eu vou trocar as buchinhas, eu volto com vocês com os vídeos. E assim que ele pegar a rodovia, vou rodar pelo menos uns 100 km na gasolina. Depois ele dar um feedback para nós, para ver se melhorar a autonomia do veículo, né? Vai ficar dentro do padrão aí. Olha que resultado top. Tudo funciona. Quando a gente põe alguma coisa no carro e a gente fala e recomenda, que realmente tem teste, né? Comprovada, que resolve. Bora pra cima. Olha lá, família. Vamos apagar essa luz aqui. Olha lá, montamos aqui. Passamos pro cliente, esperando dar o feedback dele lá. Pra gente ver se vai trocar as pastilhas, né? Meio de longe, ó. Já ver que a tábua já não tá no ferro não, mas tá bem no limite já, né? Aproveitar que tá arrancado. O disco tem uma rebarbinha leve, o outro lado tá um pouquinho mais. Eu vou passar pra vocês aqui uma parte aqui, ó. A respeito da buchinha da barra estabilizadora, né? Já é quase 6 horas da tarde. Já erguemos aqui pra trocar. Como já teve que desmontar aqui a... Aqui, tá vendo a folga que fica lá na bucha? Tá vendo? Desmontou aqui, já vai trocar o terminal de direção e a barra axial, tá com a folguinha. Então eu já preciso fazer o vídeo pra vocês verem o trabalho que dá, né? Ele tem uma chavinha 12 aqui, ó. Essa chave 12, a gente vai lá pelo acesso, né? É meio ruim. A gente destrava ela aqui, ó, tá? Destravou. E aí você não tem que ficar com a chavinha aqui, ó. Aí pra cá. Aí também vai mais de profissional, né? Vem a pneumática, o acesso ali com a peça no local é difícil. O que a gente usa? Tem essa chavinha aqui, ó, joguinho de torques, chavinha de chave. Baratinha, chavinha de 1/4, né? Usa a parafusadeirinha. E essa ponta aqui, ó, você vê ela entorta, ó. Olha lá. Então você põe ela, ó, ela faz o vinco. Quando você destrava lá, não sei se consigo pôr pra vocês verem ali. Como só filmar é difícil. Esse menino aqui ele filmava. A gente consegue colocar a chavinha lá, ó. Se consigo pegar por aqui por cima, ó. Consegue pôr a chave lá. Gira a lanterna aqui, fica melhor. Aí, inverti ela pra baixo. Agora assim, ó. Põe a chavinha lá. Você vai pegar aqui no vídeo, ó. É a chave 12. Olha lá, a gente torce ela, tá vendo? Olha lá, encaixou. Dá pra pegar no vídeo, né? Olha lá. Aperta aqui, ó. Apertou. Vai inverter aqui e a gente solta. Olha lá. Soltou, ó. Arranca um parafusinho, arranca o outro. Aí facilita o serviço, né? Você tem que procurar investir, né? Ferramenta tem que ter. Se fosse no mar tinha caído, mas tá ali, ó. Tá de boa. Com a mão só filmar ali, fica difícil. Com as duas mãos é facinho pra trocar. Tá? Daí, talvez eu tenho aqueles
Pessoa que gosta de mexer no carro, né? Tem as ferramentinhas em casa. Facilita bastante. Agora eu vou arrancar a traseira ali, também mesmo processo. Depois a gente volta com o resultado com a bucha nova aí. E família, como a gente sempre comenta, quando fica brilhante, ó, ele vira como se fosse um vidro. A borracha com ferro, né? Vitrifica. E é original ainda, né? A flechinha aí. Ele é duro, rígido. Para abrir. Você vê que tem uns que a gente abre aqui, ó, tem facilidade, né? Esse aqui, ó, tá rígido. Não sei se dá pra ver na luz ali. Mas ele tá muito rígido e duro, ó. Aqui, ó, ele tá pegando aqui, tá vendo? Quando começa a correr o eixo, a barra estabilizadora aqui, ó. Vou mostrar com a luz aí pra vocês verem. Aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui na barra, por cima aqui, acho que é melhor. Eita. Aqui. Aqui acho que vai ser melhor. Olha lá. Na barra aqui, vamos ver se vai dar pra vocês verem. Um pouquinho em cima. Aí. Vamos tocar a mão aqui, ó. Esse aqui é um batente, ó. Quando tá justinho, ele fica um pouquinho longe, não pode encostar na bucha. Quando começa a folgar, ele começa a correr. Tanto pra cá quanto pra lá. Aí fica dando batente, tanto lá de cá quanto lá de lá. Esse metal aqui, ó, né? Começa a pegar essa parte da bucha. Vou mostrar pra vocês também a flechinha pra frente, ó. Tem uma flechinha bem aqui, ó. Tá? Aqui vai pro lado interno, ó. Olha lá. Então ela corre e começa a bater aqui, ó. Faz barulho ringido, batendo. É um sarcê só. Mas é isso aí, turma. Hoje nós vamos parar por aqui. Amanhã de manhã a gente pega, faz o outro lado. Já chegar, as buchas já tá aqui, só faltar elas terminar a direção. E a gente segue com o procedimento de montagem aí. Bora lá. Bom dia, família. Vamos dar seguimento aqui na montagem do City. Nosso amigo Caio, né? Voltar pra casa aí, tudo revisadinho. Aquele talento. Aqui, família, as buchinhas da barra axial, tá? A gente usa a Honda, né? Original. E o custo dele é, em vista dos que você compra paralela aí, se for ver, dá quase eras por elas, né? E a qualidade, a durabilidade é outra. Tá? Duas buchinhas. Aqui tá a correia de acessórios também, ó. Tem uma pauladinha. Pra manter o original, né? Você põe essas correias aqui de acessório paralela, ela começa a gritar, tá? Vai aqui, ó. Né? Essa correia de acessórios aí, nós vamos trocar também. Ele tá com 190 mil. Ele nunca trocou essa correia. E tá, visualmente ela tá mais trincadinha, ressecada, né? Já utilizou também a troca das pastilhas, né? Vamos também já tá. O disco, você vê que ele tá bem enferrujado. Já fazer a troca dos discos. Tá? Ele autorizou também fazer a troca dos discos, pastilha. E dar aquela revisada aqui. Depois nós vamos levar pra alinhar, fazer aquela lavagem. E vamos seguir montando, turma. Eu vou ter que cortar, tô sozinho aqui hoje. Infelizmente aconteceu uma fatalidade na família. Amigos, né? Nós crescemos juntos, de escola. E uma moça aí fez uma angioplastia, com esse negócio de cirurgia estética aí, complicou. Infelizmente veio a óbito aí ontem, né? Os sentimentos da família também, alguns deles acompanham o nosso canal, nosso trabalho. É difícil até de falar, né? Mas Deus conforte a todos da família aí, tá? Meu pai, como é muito presente, acabou indo lá, minha mãe, minhas irmãs, né? Dar aquela atenção e suporte pra família. Como você não tá desse jeito, meu filho também tinha um exame pra fazer hoje. Então agora pela manhã ainda tá meio tenso. Mas eu vou ter que cortar o vídeo aqui para fazer a montagem, depois eu volto com a montagem ali. Valeu, família. E eu boto o resultado top para vocês. Um abraço, vamos. Bora lá, família. Olha quem já tá, vem dizer, finalizado. Vamos levar ali para lavar agora. E como não podemos esquecer, né? Torquímetro, 120 newtons. Reator torquear as horas que foi desmontado, né? A frontal. A gente encosta nele na parafusadeira. Não dá aperto excessivo, porque esses prisioneiros costumam estragar, tá? Então aqui a gente tá 120 newtons e chegou, ó. Beleza? Sempre fazer o aperto cruzado, né? Ó. Show de bola. Esse aqui é um padrão, né? Todos os carros que a gente mexe, a gente faz o aperto com o torquímetro. Pra evitar de espanar a rosca dos parafusos. E Honda é doidinho pra quebrar esses parafusos, né? A gente que aperta na pneumática, depois sente o prejuízo. Então vamos confirmar aqui nos dois lados. Vou levar agora ali para conferir o alinhamento, né? Como o alinhamento mexe só na barra, não precisa desmontar a roda. Já vai torqueadinho. Já deixando lavar rápido para fazer a lavagem. O cliente vai passar aqui umas 5 horas da tarde para tirar o carro e seguir de volta para o Espírito Santo, né? Vitória do Espírito Santo. Nosso amigo Caio. Como eu comentei, é uma honra, né? Pra gente saber
estamos onde chega a rede social, né? Onde chega a mensagem, um profissionalismo, um serviço diferenciado. O cliente nos acompanha já há alguns anos, né? Desde quando ele conheceu o canal na rede social, nos acompanha faz um tempo. Não só ele, quanto os outros clientes também que vieram através do canal, né? Que vê nosso serviço, nossas postagens, aquela transparência do serviço do dia a dia. O canal sempre comenta, às vezes falta aquela dicção, né? A gente procura fazer, às vezes a gente é melhor na prática, né? Do que às vezes falando. Mas um pouquinho que a gente consegue passar para vocês aí, transparência, é o que é o nosso dia a dia. Valeu? Eu vou levar o carro agora para lavar, deixar aquele talento para o nosso amigo Caio, ele vai voltar para casa contente aí. Creio que resolveu o problema, mandei um vídeo para ele já. Pelo barulho do áudio ali, ele já viu que o carro mudou, o barulho do motor. Por ser a gás, né? Ele foi fazer um barulho como se fosse um carro a diesel. E procurou lá, a concessionária, fez um procedimento, porém não ficou do agrado dele. Pelo vídeo aí e pelo barulho do carro, a gente realmente viu que teve um resultado positivo. Depois eu vou pedir para ele mandar um feedback da rodovia, né? Que ele vai voltar embora, pegar a pista aqui, Dom Pedro, pegar a Dutra, sentido Rio de Janeiro. É uma viagem longa aí, umas 10 horas, 11 horas de viagem. Né? Mas ele vai parando, tá com a esposa. E assim que ele tiver uma média legal, para ele mandar um videozinho ou uma foto que seja do KM, para ver se dá uma melhorada na autonomia, né? Porque na gasolina 8.8, meio gastão. Bora lá? Nós volta com o vídeo para encerrar certinho aí. Boa tarde, família. Olha quem tá pronto aí. Honda City, nosso amigo Caio. Vou chegar lá rápido, dá aquela atenção, né? O padrão o carro, né? Serviço diferenciado faz a diferença, né? Vamos lá. Vai, vamos dar um zoom aqui. Me adaptando com esse celular aí, né? Depois não aprende. Aí. Deu aquela limpeza. Pra entregar o carro pro cliente daquele jeito, né? Fazer o final da tarde já tá aí, quase 5h30 da tarde. Montando um polão, um golfão ali fazendo uma suspensão. Olha o jeito que o Juninho trabalha lá. Com as pernas abertas lá. E aí, Juninho? O que tá acontecendo aí? Perigoso. Aí, perigo. Aí, melhorou. O Dobrou fazendo cabeçote. Ford Ka mais aí, um diagnóstico também. Outro Honda Fit já pronto para fazer aquela revisão padrão. Vai ter vídeo dele também no canal. E finalizando aqui, o carro do nosso amigo Caio, que veio lá de Vitória, Espírito Santo, né? Deu aquele talento. Não deu para lavar dentro, mas ficou padrão, né? Fluido trocado, tudo limpinho, com aquele siliconizado para dar aquela estética aí diferenciada, né? Mas já mudou bem, né? Em vez do primeiro vídeo aí. Se olhar aqui, ficou bem limpinho. Aqui eu tirei fora, eu tive que pôr no banho, né? Aqui, como não desmontou a tubagem, o coletor aqui, tem umas marchinhas aqui, é pouca coisa. Como tem a ligação do gás, eu não quis mexer para não afetar a parte da regulagem, né? Para não dar entrada de ar, falsa nenhuma. Mas ficou padrão. Os parafusos travados, do jeitinho que tem que ser, né? Olha lá, tudo torqueadinho. Infelizmente, o rapaz que faz para nós a lavagem no carro lá, aquela estética que dá aquela limpada boa nos cantos assim. Esse foi um acidente ontem, ele luta MMA e foi fazer uma manobra lá e acabou se machucando, né? Então hoje deixou só para os meninos lá, mas deu para dar aquela talento legal, tá? Serviço finalizado, creio que o nosso amigo Caio vai ficar satisfeito com o carro, vou estar indo embora. E bora para cima, né? Mais um serviço executado com precisão. Obrigado, inscrito no canal. Deixa seu comentário aí, que a gente não comenta, né? A gente procura fazer o melhor sempre, dentro daquilo que a gente consegue, tá dentro do nosso conhecimento. Vamos fazendo, né? E procura agradar o público que está nos acompanhando. Valeu, família. Um abraço, até a próxima. E não esquece, outra rodinha já pronta aqui. Enciclopédia aberta ali para nós seguir o procedimento. Bora pra cima. Bora lá, família. Nosso amigo Caio já chegou. A esposa cuidando. Tem uma criancinha ali, ó. Nosso amigo Caio aqui, ó. Tudo em ordem, Caio? Valeu a pena a viagem, Caio? Tudo bem, vamos embora, né? Pegar a estrada agora, 1.014 km pra Vitória. Que top, Espírito né? Santo. E aí, valeu a pena, Caio? Pô, tô super feliz, super satisfeito com o serviço prestado pelo Jean. Show de bola, Caio. Obrigadão. Obrigado, Um abraço. Jean. Um abração. Deus guarde a viagem, retorno. Amém. Bora pra cima. Pra cima. Dá tchau. Tchau, Jean. Tchau. Dá tchau, fala tchau. Olha você aqui, ó. Tchau, tchau. Ei, vambora. Vai lá, família. Tudo de bom, viu? Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Valeu.